É uma caixinha de leite que eu cortei ela baixinho. Agora eu pego e vou montando aqui, ó, intercalando o sabor dos ketchup, da maionese e da mostarda. Eu vou montar aqui e depois eu volto. Aí eu já quase acabando. Prontinho. Agora é só guardar na porta da geladeira.